Porque as primeiras que eu tomei foram experiências muito ruins. Eu acho que eu tomei cervejas maltratadas, né? Eu comecei aprendendo a tomar cerveja com a escola belga, então eu provava tudo que tinha de belga que eu podia encontrar. E no meio do caminho eu experimentei algumas belgas IPAs que eu odiei, sabe? Ficou um estilo assim meio estigmatizado para mim. Assim, eu não me animava a fazer belga IPA e não. E parei de beber, assim, sabe? Dificilmente eu comprava frente às marcas que eu já tinha tomado no passado e tal. É, mais recentemente eu tive a sorte de tomar alguns exemplares aí e duas delas me chamaram muita atenção e fizeram minha cabeça se abrir de novo para esse lado aí. É, talvez porque quando eu provei essas belgas aí para o passado, lá por volta de 2003, 2004, a coisa era um pouco mais complicada, a logística aqui muito mais complicada aqui no Brasil, então possivelmente essa cerveja chegava aqui tudo detonado. Agora tem importação mais comum, mais rotineira, então é possível que a gente tome cervejas um pouco melhores do que eu tomava no passado, né? Não são como se a gente estivesse tomando lá na Bélgica, mas certamente tão melhores das que eu experimentei no passado. Uma delas que eu guardei bem foi uma Le Chauffé, que achei uma delícia e me animei a tentar fazer alguma coisa no estilo, né? Primeiro porque a cerveja belga, ela é uma cerveja, putz, cara, diferente, é um... quem gosta de beber sabe o que eu estou falando. As leveduras belgas trazem um esterificado muito bacana e dependendo do que você conseguir fazer na fermentação, na temperatura da fermentação e a combinação de lúpulo, você consegue resultados fantásticos. Eu sou um iniciante, óbvio, no tema, faço algumas belgas e tal, mas essa combinação de lúpulo aqui e ali é um universo monstruoso que vocês não podem imaginar o tamanho que é essa porra e tem que fazer para ver. Então essa foi a minha primeira experiência, minha primeira tentativa. Vocês vão ver no final que eu não fico completamente satisfeito porque eu esperava um pouco mais, principalmente da parte de aromas. Eu tentei fugir de lúpulos do velho mundo, do novo mundo, queria fazer só com lúpulos do velho mundo, mas na parte de dry hopping faltou, mesmo eu fazendo um segundo dry hop. Então eu acho que deve, eu fiquei com uma impressão muito boa da Le Chauffé que eu tomei e fiquei com aquela imagem de que faltou alguma coisa no aroma. Então certamente quando eu for repetir essa receita eu vou mexer na lupulagem. Antes de falar especificamente da breja, eu quero dar um recado aqui. Hoje a gente inicia uma nova parceria aqui no canal, Agência do Cervejeiro. Essa galera aí me procurou um tempo atrás, a gente começou a conversar. Eles fazem rótulos para caseiros, rótulos em pequena quantidade. Por que que eu estou fazendo essa parceria com eles? Porque, como vocês conhecem aqui, a ideia é sempre apresentar empresas voltadas para o público do cervejeiro caseiro, empresas que entendem um pouco da nossa necessidade e estão dispostas a fazer um negócio para nós, né, um negócio a preço justo para a gente que é caseiro. Então a Agência do Cervejeiro, do Arthur, eles trabalham em duas vertentes, na produção especificamente da arte e também na impressão dos rótulos, né? O Fred, que é o artista lá que cria as artes, que pode botar suas ideias no papel ou pode criar as artes, e o Arthur que faz a impressão. Eles fazem poucas unidades assim, de impressão. Então é interessante que você pode fazer, por exemplo, 30 rótulos, 15 de um, 15 de outro. Você quer fazer 50 rótulos, você pode dividir em 2, 3.
estilo, ah, fazer uma lager, uma IPA, uma APA e tal, ele faz três rótulos, na unidade de 50 unidades, ele consegue fazer três rótulos. Então é um pessoal muito bacana que eu acho que casa com muito da necessidade da gente que é caseiro, que quer fazer uma coisinha mais bonitinha e é difícil você conseguir comprar rótulo em pequena quantidade. Então a agência do cervejeiro está aí para suprir essa necessidade. Vocês entram no Facebook dos caras, está aqui na tela, é o meio de contato deles, lá, dá uma olhada no trabalho dos caras e entra em contato com eles. Vocês vão ver que vale muito a pena. Outra coisa rapidinho, já está no ar o novo site da Estilab, que é estilab.com.br, com várias funcionalidades novas, principalmente na área de cálculo cervejeiro. Tem lá para calcular starter, tem para você fazer o ajuste do refratômetro durante a fermentação, cálculo de Brix, conversões, o cacete, entra lá, tem bastante coisa interessante. A nova linha de produtos vai sair agora também, já está saindo no laboratório os produtos novos, né, com uma nova formulação, um novo rótulo que busca aí fechar as lacunas que o pessoal pedia. Então experimente, vale a pena. Essa cerveja já foi feita com essa levedura. E agora então vamos falar da cerveja especificamente. Em geral, a Belgian IPA é uma tripel lupulada. É exatamente assim que os belgas falam. Eles pegam as tripel deles, que são cervejas maravilhosas, e carregam na lupulagem para pegar toda aquela esterificação que eles têm e dão um frescor. Então, geralmente são cervejas mais alcoólicas do que as IPAs que a gente está acostumado a tomar, porém com aromas bastante diferentes, porque além da lupulagem tem a esterificação que as leveduras belgas produzem. Geralmente são cervejas mais para dourado, a palha dourado, um teor alcoólico um pouco maior. A parte de lúpulos que eu busquei, né, era um pouco disso aqui que eu olhei para vocês, ó. Pinho, típico de variedades americanas, frutas de caroço, frutas tropicais. Meio difícil você conseguir isso aqui, né? Aroma maltado de grãos, doce, né? A tripel ela tem alguma coisa de doce, são bem secas, né? São bem mais secas. Cor dourada em ambas e bastante condimentada devido às características das leveduras. É uma cerveja que, porra, é bacana. Experimente, vale a pena fazer. No final eu mostro a cerveja aí e falo as minhas impressões, tá bom? Valeu, obrigado, fiquem com Deus e com a abraçagem. Até mais. Bom dia, bom dia. 10h30, quase 11 horas, 10h30, quase 11 horas é fora, né? Vamos fazer a nossa Belgian IPA e hoje nós vamos inaugurar o nosso equipamento recém-adquirido do grande mestre Aquino. 10h30. Aqui já estão os maltes. Tem um pouco aqui, tem uns especiais ali. E aqui está a belezinha que nós vamos usar hoje. O Craft Beer P, vocês já foram apresentados. Já está programadinho lá. Já peguei as manhas de programar o bicho. Agora, chupa aí, ó. Eu vou colocar aqui 30 litros de água. Está programado ali, ó. 29, 30. Eu acho que é aqui que abre, não lembro mais. Vamos ver. Deixa que tem que abrir aqui também, né? Se não abrir a torneira aqui, não vai. Vamos ver. Olha lá. Ele vai contando. Acabou aquela preocupação de passar o tempo da água, né? Ou passar o volume de água. Aí, ó. Vai enchendo ali. Quando chegar nos 30, olha, 2 litros. Aqui é o litro por minuto. E aqui quanto já foi? Quando chegar aos 30, ele para e aí eu posso liberar a criança ali. Eu vou fazer diferente do mestre Aquino. Ele não lava os grãos. Eu vou lavar. Eu vou separar 10 aqui. Separar 10 litros aqui e vou lavar. Vamos ver se melhora a eficiência do equipamento. Ele tinha uma outra metodologia de braçar. Tem, né? Porque ele não parou de braçar, só tá seu equipamento agora. E vamos ver o que a gente consegue aí. O mestre Aquino é um ótimo inventor, mas ele não tem tempo de fazer cerveja, entendeu? Ele fica fazendo os equipamentos e depois esquece de fazer cerveja. Beleza? Um abração aqui, no... até já.
montadinho. Já coloquei o cesto aqui. Eu vou liberar o nosso amigo aqui, aquele boneco. Ai, que Zé Ruela. Esse troço tem um teclado, velho. Nutella é pouco. É aqui, ó. Vamos playar. E vamos liberar automático. Pronto. Vou ligar a bomba. Vou ligar a bomba. Vou regular o fluxo. E eu vou fazer o seguinte agora. Eu vou separar o sais ali. E vou jogar o sais tudo na água do mosturo. Não vou corrigir. Vou corrigir o pH na água de lavagem só com ácido. Eu vou jogar o sais ali pra... Beleza? Bora. Separar aqui. Bom, vamos colocar agora sulfato de cálcio, cloreto de cálcio e sulfato de magnésio. É a primeira vez que eu estou usando sulfato de magnésio. Essa receita é um pouquinho mais puxada pro amargor, então eu estou dando uma equilibrada melhor na água. Minha água é bem mole, eu estou colocando um pouquinho mais de sulfato. Vamos lá? Agora do sais. Sais para o banho dos maltes. Já pintou? Hora de jogar os maltes. Desliguei a bomba ali porque. Vou ligar, vai. Não sei se estava para ajudar melhor. Ele fica parado até eu dar a ordem para ele contar, né? Quando eu colocar os maltes aqui, aí eu tenho que dar a ordem para ele continuar. Vamos ver se eu vou acertar as proporções aqui, velho. Que a chance de dar alguma coisa errada aqui é bem grande. Errado que eu digo, hein? Tupi, ficar com dificuldade de recircular. Porque eu não conheço o equipamento. Então nós vamos testando. Deixa eu pegar outra colher lá. Essa bombinha é violenta, hein, cara? Como é que inferno? Deixa eu circular mesmo, cara. Bom, eu vou jogar agora então a aveia. Ela tá circulando aí, mas essa é uma pausa que eu preciso da aveia, né? Então vamos lá. Lembrando a vocês que essa é uma receita de tripel. A minha receita de tripel. Eu já fiz com abacaxi, já fiz sem abacaxi. Então ela vai trigo, aveia. É a tripelzona. Mais ou menos nos quilos. Guardado devida proporção e o respeito. O que os monges, os belgas. Monges não, mas os belgas fazem. Beleza, deixa eu liberar o controle aqui. Next step. Foi. Agora ele vai aguardar aí uns 10 minutos. Deixa eu mostrar pra vocês lá. Eu cliquei ali, né? Na setinha. Ele pede pra eu digitar o próximo passo. Ele já entra no modo. Caralho, é ruim de ver aqui, né? Deixa eu ver se eu consigo tirar da luz. Não ficou tão bom do mesmo jeito, mas assim. Ele já passa pro passo. Ele tá contando o tempo. Aqui a temperatura da panela, temperatura programada. Então essa aqui é protein rest, nossa fase de proteínas. Depois vai passar sacarificação. A partir de agora eu não preciso mais me preocupar. Tá vendo? Aqui tá desligado porque ele tá no automático, a chama. Aqui é o carrinho que tá automático e aqui é a bomba. E vambora, seguiu a vida aí. E ainda tô apanhando aqui da regulagem. Ó, você vê que a bichinha já passou da medida ali, já. Deixa eu mexer aqui os grãos.
Uma panela da Aquino também pode mexer os grãos, ó. Diminuir um pouquinho a bomba para equilibrar, mas tá indo. Vai passar para outra fase agora, ó, 13 segundos. Ela vai subir. Vai começar a subir a temperatura, quer ver? Eu não preciso nem mexer mais. Vou baixar a tela aqui para ficar menos efeito, baixar menos. Ela vai passar pro próximo passo. Já passou. Sacarificação. Deixa eu ver. Vamos abrir aqui para ver. Uf, olha lá. 64 graus ela vai subir e ficar ali 60 minutos, beleza? Aí a hora que gelatiniza, a hora que fica tudo certinho, o bicho começa a circular, ó. Tava tudo entupido, aí agora, ó, quietou. Vou até aumentar o fluxo da bomba aqui, ó. Tá bacana ali já, ó. Tá circulando bacana já, ó. A cama se formou, parou de entupir. E agora vai embora. Olha que bacana. É, garoto. Show de bola, né? Top de linha. É o novo equipamento aqui do canal, ó. Olha lá. Craft Beer B. Foda que eu não consigo dar um zoom bacana aqui pra vocês, porque a iluminação atrapalha, né? Mas tá bom. Olha, eu tava meio preocupado com isso aqui, cara, no começo. Eu achei que esse negócio ia entupir. Mas olha só, cara. Tá circulando pra caramba. Esse diabo dessa bomba, velho. Olha o tamanho dessa bomba. Olha só. Olha o tamanho dessa bomba. Essa bombinha é um capeta, velho. Pensa numa bombinha nervosa, cara. Circula que é uma beleza. Tá clarificando ali, ó. Tá faltando 13 minutos pra acabar essa fase dessa clarificação. E se tudo correr bem, nós vamos partir pro mashout. Nossa, tá feia minha cama, hein, velho? Minha cama tá zoada. Nós vamos partir pro mashout e couro. Eu vou lavar, né, os grãos. Então eu nem liguei meu cagafogo, porque hoje são só 10 litros. Montar aquela traia toda por causa de 10 litros dá até preguiça. Eu vou fazer um brew stand novo pra esse bichinho aí. Já vou ver se eu penso alguma coisa com o cagafogo do lado. Já tudo meio um jeito pra eu montar. A hora que eu montar já tá tudo ali pra não ficar com preguiça de pegar um por um. Agora é pensar em mais uma gambiarra, né? Aí, ó. Show de bola. Mas em compensação, velho, é isso aqui que eu vou ter que usar pra fazer cerveja só. Mais aquela panelinha de spark quando eu for fazer spark. Porque eu estou velho e com a dor lombar fodida. Não tem mais chiller, como já mostrei no equipamento. É só entra a água aqui, tem essa camisa, a água sai ali, ou entra aqui e sai ali, vice-versa, sei lá, vou testar. E boa! Foi. É, agora melhorou a imagem, né, cara? Eu tava numa regulagem ruim do caralho ali. Olha o meu azul. Agora tá bacana. Até entupindo, até tampando a tela. Vamos ver se aparece melhor aqui agora. Continua embaçado, foda-se. Não melhorou porra nenhuma. Melhorou um pouquinho mais, mas não. Não é lá essas coisas não. Mas ó, a clarificação, ó. Essa bombinha satanás aqui, velho. Bombinha nervosa, ó. E nem tá aberto tudo, ó. Abaixa que eu abro tudo. Show, hein? Já apitou aqui. Vamos fazer o teste do iodo. Olha aí como é que tá clarinha essa piroca, velho. Filtra muito bem isso aqui, rapaz. Vamos ver se já converteu. Já é, Elvis. Olha lá. Já foi. Todo convertido. Amigos convertidos vão passar pro mashout. Bom, agora nós vamos lavar os grãos. Isso aqui, esse equipamento não era. Foi projetado para lavar. Foi projetado não. Começa com os fazendo lavagem. Não quer dizer que não posso fazer, né? Então, o primeiro passo é desmontar essa criança aqui. Pegar um negócio pra guardar aí. Vou tirar o esparge.
carro aqui, por favor. Da cama. Quem é esse piroca? Vou deixar aqui. Agora nós vamos pegar as alcinhas. Até isso o cara fez. Aí, ó. Um cacho aqui. Vocês o encaixe aqui, ó. É, fica apoiado aqui nesses pezinhos, ó. Ixi, embaçou tudo. Tem um buraco aqui. Você gira o. É, você gira a panela. Aquelas alcinhas passam por esse buraco. E você apoia ali e vai drenando. Agora eu vou usar a minha bombinha para jogar água lá, né? Igual eu fazia antes. Então eu vou correr porque a água já tá esquentando ali. Vou pegar lá e já montar. Já tá tudo montado aqui, é só jogar água. Até já. Aí. Vamos lavar os grãos. Desculpa a filmagem, mas tá difícil fazer isso aqui com a mão só. Ui, ui. Pra não fazer merda, eu vou parar de filmar, ok? Fui. Bom, nós temos que agora liberar. Vou liberar aqui o craft beer. Próximo passo. Ligou a bomba. Ok. Vai partir para a fervura, ó. E aí eu tenho que colocar o açúcar. Açúcar, 500 gramas de açúcar, que eu não tinha colocado ainda, né? E a hora é agora. 500 gramas de açúcar, vou mexer, vamos posso diluir, vou ficar aqui na resistência e não fazer um melado pra nós, né? A bichinha toca o pau. Vou fazer barulho aqui na resistência. Essa resistência foi calculada e construída. Calculada pelo mestre Aquino para ser em baixa densidade, subir 1 grau por minuto. Ele calculou essa piroca e pediu para o cara fazer. Véio. Feito sob encomenda para ele. Bicho é nojento mesmo, né? Foda. É foda, é foda. Bom, beleza. Vamos deixar ferver aqui. Nos primeiros 10 minutos de fervura a gente não vai fazer nada. Deixar lá as proteínas e os taninos se juntarem, descerem aí. Aí depois a gente joga o lúpulo. Vai ferver 70 minutos, ok? Então nos primeiros 10 a gente não joga nenhum lúpulo. Vou esperar a proteína decantar. E daí a gente joga nossos lúpulos. Fui! Tá fervendo aí, ó. Já começou. Tá com 4 minutos de fervura. Vocês não vão ver nada, porque tá um reflexo da porra. Mas tá 4 minutos de fervura. Daqui a pouquinho eu jogo o primeiro lúpulo. Beleza, ó. Deu lá o tempo. 60 minutos. 40 gramas de chinook. Olha que coisa linda. Ó, mostra aqui dentro a coisa linda, ó. Bem. Bom demais. Meu Deus. Caralho. Ah, tem que pôr dois. Ó,
Tá bom o cheiro, hein? Esse controlador aqui não é igual o Control Beer lá, velho. Tocou o tempo, ele apita e você tem que jogar o lúpulo. Ele não para, não. Eu prefiro assim, entendeu? Lá no Control Beer eu esqueci, às vezes, de ligar de novo a resistência. Aí isso aí, a porra do mundo tava esfriando já. Esse aqui não, chão. Tocou, apitou, você perdeu o tempo, se fudeu. Então tem que ficar atento aqui, ó, aos tempos. Deixa eu só passar ele aqui, beleza? Ó, faltando 20 minutos. 30 gramas de East Kent Golds. Deixa eu apitar aqui, deixa eu ver, ó. É, 20 minutos. Já tá na hora de colocar a criança, ó. 30 gramas de East Kent Golden. Beleza? Deixa eu tirar essa colher daqui. E jogar essa merda aqui. Foi. Ó, eu aproveitei para tirar a levedura da geladeira, né? Isso foi feito em novembro. Eu vou usar uma só. Mas eu tenho que fazer aqui, né? Merchan. Então tá aí, ó. É, vou deixar elas aclimatando aqui fora. Vou guardar esse aqui lá. Guardar. As duas são iguais. As duas são feitas em novembro. Vou deixar elas aclimatando aí. Vou ligar o meu Joãozinho de O2. Vou usar ele também a primeira vez. Vamos ver como é que fica. Ó, final da fervura. 20 gramas de esquente. Dá uma agitadinha aqui, porque ficou muito lúpulo aqui em cima. E agora eu vou fazer o Virpol. Já vou meter a nossa querida furadeira aqui para fazer o Virpol. Ótimo. Beleza, mano. Até já. Se era pouco Nutella, agora tá completo, ó. Olha que bonito. Já tô fazendo o Whirlpool, mas também já tô fazendo um resfriamento. Essa panela aqui do Aquino, ela tem o corpo aqui, entra água, aqui sai água quente. Então, nós já estamos fazendo um resfriamento. Hoje talvez não seja um bom dia, porque aqui em São Paulo tá com sol para cada um, né? Então vai demorar para esfriar isso aqui. Mas essa camisa aí é para refrigerar. Ó, já estamos em 80.8 e descendo. Beleza? Ó, estamos com 37 graus, pouquinho. Já montei a traquitana aqui, que vai jogar lá no nosso fermentador. Tá descansadinho aí, fermentador sanitizado. Água devidamente direcionada à cisterna para não dar merda, não desperdiçar água, né? Beleza, por enquanto é isso. Cara, eu vou parar aqui a água aqui no chiller, no resfriamento, porque já tá muito devagar a descida. Aqui em São Paulo tá muito quente, então tá indo muita água aí pra não baixar nada de temperatura. Eu vou fazer o seguinte, eu vou parar, vou jogar o mosto aqui, vou oxigenar, aí eu coloco lá na geladeira, seto pra 25 graus, quando der 25 graus eu vou lá e inoculo a levedura, beleza? Até já. Aí, ó. Liguei a bombinha. Coloco essa pecinha aqui. E vamos transferir. Deixa eu pegar a minha corneta. Pra gente tirar a nossa tradicional densidade. Olha que coisa linda, ó. Pensa numa cerveja limpinha, velho. Olha isso. Bacana demais, hein? Conferir a temperatura. Deixar aí pra ver a temperatura. É isso, galerinha. Vamos esperar transferir agora. Ui. Bom, agora nós vamos aerar essa criança. Eu não
É a primeira vez que eu uso. Então espero não fazer cagada. Vou colocar um minuto. Um minutinho e meio. Estava conversando com meu amigo Roberto Alves. Vou tirar umas dicas com ele. Porque eu vou fazer essa merda aqui. Então vamos lá. Um litro por um minuto. Vamos parar com o relógio. Iniciar. Agora. Quer abrir, né? Vamos abrir, não funciona. Aí, ó. Aí, ó. Isso aí. Meia. Bom, 4:30. Olha só. Tudo guardadinho, tudo lavadinho. Esse aqui é o espaço que eu vou usar para guardar o equipamento, cara. É isso aqui, ó. É tudo aqui dentro, tudo no jeitinho. Tá faltando agora é eu inocular a levedura. Tá 33 graus lá em cima ainda, eu coloquei lá na geladeira para gelar. E assim que baixar lá para 25, eu vou colocar. Enquanto estava ficando no round de MC, ó. Hã? O Aquino falou que isso aqui funciona bem com rocão. Pode ser um rock também, né? Então, bora. Aí, galera. Vou colocar... Ixi, travo, destrava ali. Tá vendo o controlador da direita ali, da esquerda? 26,5. E eu vou colocar porque eu já tô bebendo. Daqui a pouco eu esqueço essa merda. Então, vamos inocular a nossa... querida YLB 3003, a Belgian Ale. Aqui, ó, um pouco barulho. Olha ela aí, ó. Essa levedurinha aqui, cara, vai dar muita esterificação na nossa breja. Tá tão quente aqui que a gente tem que colocar na geladeira pra baixar pra 25 graus, cara. Vê se pode um negócio desse. Em São Paulo tá foda. Sol para cada um. A previsão do tempo falou que ia mudar radicalmente o tempo hoje. É, tô vendo. Ficou radicalmente quente. Deixa eu tirar um pouco da pressão. Foi. Levedurinha top, cara. Estilab é top. Agora vamos aguardar ver o que que dá nas próximas horas aí. Fui, valeu. Bom dia. Hoje é sábado. Vai fazer uma semana e a bichinha tá fermentando aqui. Só que é o seguinte, cara, eu vou meter o Dayhopt. Ó, 100 gramas, 80 gramas de Summit. O Summit foi uma ideia do meu amigo, uma sugestão do meu amigo Ups, Wanderson, lá do Evesta. Cara bonito, hein? Tava procurando um perfil bacana, tava conversando com ele lá. Aí ele falou, pô, vai em Summit. Aí eu fui dar uma olhada e realmente ele tem uma pegada assim, meio herbal, pouca coisa cítrica, puxa um pouco também pra... para gramíneo, um gramíneo assim, vegetal assim, né? E pouquinha coisa de fruta vermelha. Então vamos fazer com ele, cara. Ainda tá no final aqui da fermentação. Eu não medi a densidade para ver como é que tá. Mas olha aí, ó. Só que como já tem 6 dias quase, eu vou meter o bicho aqui. Vou meter um dry roupão aqui. Deixar aí uns 4, 5 dias. Pra ver no que dá. Beleza? Foi. Bom, e por que que eu escolhi o Sante? Eu queria fugir um pouco desse perfil muito cítrico, né? Das IPAs americanas. Hoje em dia, assim, qualquer cerveja que você vai comprar é Galaxy, Citra, da Ruby Galaxy, Citra, só isso. E assim, as Belgian IPAs não são muito assim, né? Não é muito na pegada do... O cítrico não é tão destacado como são nas americanas. Então,
eu queria um perfil um pouco diferente, né? Eu queria lucro mais do velho mundo, mas não achei um que se parecesse. Então vai esse aqui mesmo, se eu não me engano era americano também, mas a pegada dele é um pouquinho diferente. Vamos ver o que que dá, né? Vamos ver o que que dá. Bom, vou mostrar para vocês aqui a nossa Belgian IPA. Ó, vou controlar o fluxo aqui desse trem, tá forte. Tá aí, ó. Um pouco turva, mas tá bem saborosa. O problema é o seguinte: não tá com aroma que nem a gente queria. Que nem eu queria, né? O aroma tá muito discreto. Eu queria alguma coisa mais destacada. O sabor tá muito bom. Mas o aroma está devendo. Então eu vou fazer o seguinte: esse aqui é um barrilzinho de 5 litros, que tá aí, e tem um post mix lá de 19. Hoje eu fui ali no Iavesta, loja aqui do bairro. Olha o merchan pros caras, vou ver se eu ganho os maltes ali. Ganho. E aí eu comprei. Eu tô insistindo nos lucros do velho mundo porque eu não quero dar uma característica de American IPA. Então estou insistindo nos lucros de velho mundo. Dessa vez eu peguei lá 40 gramas de Tettnanger, que tem um perfil amadeirado, caramelo, puxando por herbal, e 20 de Fuggles. Vou fazer essa combinação, vou pegar o nosso saquinho de voal aqui, abrir o post mix, despressurizar ele lá, encher isso aqui de lucro, fazer umas duas voltas aqui para ver se eu faço menos caca. Jogar lá dentro, deixar ele amarrado aí numa cordinha, fechar, depois eu vou voltar a carbonatar. Vamos ver como é que vai ficar a diferença de um pro outro. Já tirei da geladeira agora de manhã, ele já deve estar à temperatura ambiente, uns 20 graus. E eu vou deixar aí uns 2, 3 dias no máximo e vou tirar. Bom, vamos fazer a gambiarra, daqui a pouco a gente volta. Aí, ó. Tettnanger, vocês não vão ver nada. Tettnanger 40 gramas, Fuggles 20. Tá aqui no saco, já soltei o gás, agora eu vou pôr os bichos aí, tá amarradinho, agora eu vou fechar e deixar aí, ó, tá saindo gás, galera. Deixar aí uns 2, 3 dias, vamos ver como é que fica, 2, 3 dias não, pelo menos uns 3 dias, né, bora. Bom, já é segunda noite. Olha esse filho da puta dos mosquitinhos aqui invadindo a minha cordinha do... Pera aí, vamos ver se vocês conseguem ver aqui que eu vou tirar o nosso lucro. Agora nós vamos ver se eu vou conseguir alguma coisa do que eu queria ou se eu só vou deixar a cerveja mais cara. Agora vai ser uma meleca. Soltar um pouquinho. A bolsa aqui não quer sair. Então vamos apertar aqui para soltar o máximo possível aqui dentro. Isso aqui vai ser uma Belgian Ale Contamination. Pronto. Aqui. Ai, caralho. Acha, filho. Beleza. Vou meter um gásinho. Meter um gásinho aqui. Isso aqui é o Win. Colocado. E agora?
2 bar de pressão. Só pra já ir dando uma acelerada aqui. E agora vou colocar ela aqui na nossa cervejeira pra gelar e amanhã o carbonato. Vamos provar agora a Belgia IPA depois do dry hop. Vamos ver como é que ficou. As crianças. Eu vi essas torneiras lá, hein? Fica bonito, hein? Tirar a fotinho. Ó, bonito, hein? Bacana, né? Deixa eu tirar uma fotinha aqui, peraí. O que eu posso dizer, cara? Esterificado da belga tá fantástico. O lúpulo apareceu mais, ficou bem melhor depois do dry hop. Tá bem melhor a cerveja, cara. Eu tomei ela uma semana atrás, ela não tava tão bacana. Ela tá ficando melhor com o passar dos dias, cara. Tá ficando bem melhor com o passar dos dias. O ester bem marcante. O cheiro do lúpulo, assim, um pouco resinoso. Uma madeirada, assim. Bem legal, cara. Olha a cor bonita. Cor dourado, profundo. Bonita, hein? Bonito demais. Eu gosto agora. Sacanagem, né, cara? Só que assim, tá amargo. Um amargor pesadinho. Quem não curte muito amargor não vai curtir ela. Uma próxima edição, que eu vou fazer certamente, pra ver se eu dou uma arredondada, eu vou diminuir os lúpulos de amargor, vou arrumar o tempo. E talvez mais uma arominha. Talvez eu vou ter que ceder aos lúpulos americanos, cara. Tá interessante o aroma desse aqui. Mas não tá tão... Sabe o que ela tá lembrando? Tá um laranja, assim, uma laranja, cara. Um negócio interessante. Um perfil interessante de aroma. Muito bom. Só que tá amarga. Não é pra qualquer um, não. Pra iniciado. Valeu, galera. Curte, dê um like, compartilhe. Dá uma força pra nós. Aqui você no Instagram também. No Instagram. Fui. Abraço.